an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous, 'cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Never ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous, 'cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? 'Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Chega! Você é o Douglas? Não. Eu sou o Douglas, você sabe. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Foda-se. Foda-se. Droga nós tem de monte. Sai, desgraça! Esse é o menino que dá o cu, ó. Piruleta. É uma dádiva dos ninjas. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Foi nada! Foi nada, se jogou, se jogou! Olha lá, olha o saco do meu! Olha lá, olha lá! Ai, meu Deus do céu! Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, se cada alguém querer me prejudicar, querer me matar, sem eu saber onde é que eu estou. Será que eu estou na Lagoinha? Será que eu estou em algum canto deserto por aí, pelo Matagal? Fala, meu Deus. Que não, bicho. Opa! Agora.
E eu tenho medo de você? E eu tenho medo de você? Põe a ré, põe a cara, ré. Põe a mão da minha cara, ré. Eu não vou... Você é um ancião. Galera! Mano, tira o cabelo, já pode tirar o cabelo. Então, galera, por que eu trouxe esse vídeo aqui? Não faz sentido. Mas quem me ajudou a gravar esse vídeo aqui foi ele aqui, Natan. O Instagram dele tá aparecendo. Baixo, e também o cameraman. Não, pera aí. Mostra seu rosto bonito, meu filho. Morre. Como é o nome? Alan. Ajudou a gente a gravar. Segue ele no Instagram aí. Conhecido como Grado. Não fala muito não. Então, galera, não teve sentido pra gente trazer esse vídeo só porque a galera gostou de vídeo de boxe, por isso que eu trouxe aqui. Só que de uma vez, vem pra cá, pô. Um bagulho só que com meme. Animado, pá, atiração. Mas aí, se vocês quiserem, uma lutinha massa, uma lutinha de verdade, e a gente traz aqui pra vocês, falou? E galera, isso foi mais na brincadeira. Agora, se vocês quiserem que a gente traga luta mesmo e junto a galera pra trazer luta mesmo, a gente traz. Se vocês quiserem mais meme, a gente faz. Então, bora meter uma meta de like aqui. E aí, a meta de like? 120 likes. 120. Pra trazer a luta mesmo? Pra trazer a luta. Pra trazer a luta de verdade. 120 likes. 2 likes. 2 likes, a gente traz uma luta. Galera, comenta aí que a gente pode trazer aqui no canal. Tanto box quanto outra coisa. Então é isso, galera. Eu não me apresentei. E eu sou o Luciano. Então, galera, vai. Poxa, valeu, tchau.